Meu Deus, é forte o Brasil. É isso aí. Eu aqui de novo no canal da Missionária Cleonice, né? trazendo a você aí mais uma palavra de reflexão, ok? E hoje é uma palavra de reflexão mesmo. Quem é você diante dos profetas de Deus? Como você se comporta é, em meio a um profeta, um homem de Deus, né? Você sabia que um profeta ele tem poder para abençoar e poder para amaldiçoar também? É, é verdade. Meio difícil para mim trazer mensagens sem fundo musical, eu não gosto de trazer a palavra sem assim, fundo musical, né? Mas todavia, né? Vamos é, obedecer aí é, a plataforma do YouTube, aí, né? Se bem que no meu canal, né? O meu canal é o canal Renovo da Glória de Deus oficial, né, Eu procuro usar os fundos musicais, né? Porque eu sei que algum deles não tem direitos autorais, mas enfim, vamos tentar trazer uma palavra a você sem fundo musical, bem difícil para mim, muito difícil. Eu gostaria de começar é, esta palavra, esse ensino em Salmos 105 versículo 15, ok? Lembrando a você que o Salmo não tem capítulo. E se porventura alguém perto de você mandar abrir a Bíblia em Salmos, no capítulo, seja ele do primeiro ao seu último capítulo, não tem capítulo. Você tem toda a liberdade de repreendê-lo e dizer, irmão, Salmos não tem capítulos, tá? Capítulos são histórias narradas. O livro de Salmos são livros poéticos. São livros de canções. Então, aqui em Salmo 105, versículo sim, versículo 10, versículo 15, diz assim, não toquei nos meus ungidos, e nem maltratei os meus profetas. Né? Palavra a qual vai se referir de uma canção, né? Para nós não tocarmos nos ungidos do Senhor. E nem maltratar, maltratar os profetas do Senhor. Coisas difíceis nos dias, chamado hoje, né? É interessante porque muitos pensam que o profeta só está aí para abençoar a vida das pessoas. Mas a verdade, na verdade, na palavra de Deus, é recheada, sim, recheada de profetas. Que se defenderam, é isso aí. Ou profetas que se iraram e acabaram é, amaldiçoando cidades, pessoas, lugares, países. E eu vou citar uma delas, a mais conhecida. Se você abrir a sua Bíblia em Josué capítulo 6 e versículo 26, você vai ver a história de. Da história de Jericó. É isso aí. A história de Jericó, que agora foi amaldiçoada. Lembra das muralhas de Jericó? Né? Lembra que Josué, para entrar lá, teve que dar, teve de dar sete voltas, e depois de dar as sete, as, as sete voltas, né? Ele teve de dar mais sete, né? Uma por dia, né? E no último dia deu a última volta e mais sete voltas, né? Então é... foi uma cidade muito difícil de ser entrada, de ser conquistada pelo povo de Deus. Teve muitas dificuldades. E Josué acaba é, se irritando, ficando nervoso e acaba amaldiçoando. Sabemos, pois, então, que a Bíblia fala no livro de Deuteronônimos: que nunca houve e nem se levantará um profeta como Moisés. Né? E sabemos que Josué ele é sucessor, sucessor de Moisés. Né? A porção que estava sobre a vida de Moisés, agora está sobre a vida de Josué. E isso é uma grande responsabilidade. E veja o que ele faz em Josué, capítulo 6, e versículo 26, quando ele, após ele invadir essa cidade. Ele vai amaldiçoar essa cidade, pronunciando a seguinte palavra. Naquele tempo, Josué. ...incurujou e diz dizendo: maldito diante do Senhor, seja o homem que levantar e redificar esta cidade de Jericó, perdendo o seu filho primogênito e fundará sobre o seu filho mais novo, lhe porará as portas. E assim era o Senhor com Josué. E corria a sua fama por toda a cidade. Então você observa que aqui, Josué, ele amaldiçoa a cidade. Né? Ele amaldiçoa a cidade. Então você pode imaginar, será que isso aconteceu de fato, de verdade? Será que isso é verdade? Será que ele fala que quem levantasse as portas daquela cidade, o seu filho primogênito é, morreria? Né? Seria uma maldição né? lançada sobre a vida daquele a qual, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, né? levantaria aqueles muros, aquela cidade, a cidade de Jericó, uma cidade amaldiçoada agora. E quando nós estudamos a Bíblia, entre a lei e os profetas, vai falar que um profeta menor não pode quebrar a maldição de um profeta maior. Eu vou explicar para você, trazendo na linguagem dos dias de hoje. Se porventura você congrega numa igreja, se, aleluia, um presbítero, que é um profeta, que é um homem é, ali, né? Sobre cargo eclesiástico, né, um, um presbítero. Vamos, vamos começar de baixo para cima, se um pres, de um diácono lançar uma maldição sobre alguém, só o presbítero, né? E é daí por diante né? Até chegar apóstolo que quebra essa maldição. Se por acaso um presbítero lançar uma maldição, somente pastor, tá? É bispo e apóstolo para quebrar essa maldição. Se um pastor lançar uma maldição, somente bispo e apóstolo que quebra essa maldição. E se porventura algum bispo lançar uma maldição, somente um apóstolo para quebrar essa maldição. Então, é... e você poderia confirmar, apóstolo Fábio, o que o senhor está dizendo? Maldição é, de profeta pega, muito simples, né? Josué amaldiçoou, né? Josué, ele amaldiçoou no capítulo 6 e no versículo de número 26, tá? Josué, ele amaldiçoou, amaldiçoou o povo, amaldiçoou o povo. Tá? No capítulo 6 e no versículo 26 aí do livro de Josué. Agora, 500 anos depois, 500 anos depois, você vai abrir a sua Bíblia em 1 Reis, capítulo 16, e versículo 34. Tá bom? Você abra a sua Bíblia em 1 Reis, capítulo 16, e versículo 34, 500 anos depois. Alguém vai edificar. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor esta cidade. Olha só o que acontece, tá bom? O que acontece é com este homem a qual edifica, aqui em 1ª 16, versículo 34, o que acontece com este homem que edifica a cidade de Jericó. 34:16, tá? É, versículo 34, capítulo 16, de Primeiras Reis, diz assim. Em seus dias de Hiel, Biterte, edificou a Jericó, morrendo Abirão, seu filho primogênito. Fundou e morreu segundo o seu último filho, pois as portas conforme a palavra do Senhor que falara pelo ministério de Josué, filho de Num. Então morre, né, o filho de Hiel, né, o Betelita, que edificou a Jericó. A saber, o seu filho primogênito, Abirão. E ele morre, né, e ele morre aí, louvado seja o nome do Senhor, né, por essa maldição lançada é pela vida aí pela boca do profeta Josué, né? Como eu disse, não houve nem houverá aí um profeta como como Moisés. E aí, meu irmão, para quebrar essa maldição, né? Para quebrar essa maldição, quem foi levantado, né? É, nós sabemos, né? Nós sabemos que Moisés né, e Elias praticamente é, estão na mesma virtude, né, na mesma virtude. Tanto é que lá nos montes né, da Transfiguração, lá no Monte da Transfiguração, é, quem, quem vai aparecer a Jesus são Moisés e Elias. Né? e há uma história segundo os historiadores muito interessante Elias quando entrou na caverna ele recebeu essa porção de Moisés né quando ele entra na caverna ele entra na caverna a qual Deus preparou para Moisés quando ele foi fazer é foi escrever os dez mandamentos e é a mesma caverna que Elias ficou ali que Deus pediu para que ele viesse sair da caverna então né sabemos que o sucessor de Elias é Eliseu, e Eliseu recebeu porção dobrada. Você conhece a história? Eu acredito que falo para alguém que conhece a história, né? Ele nunca pediu nada por andar com Elias, e quando chega, e quando chega a hora, quando chega a hora aí de ele ser levado por Deus, quando chega a hora dele ser levado por Deus, ele pede. Que quer receber sobre a sua vida a porção que está sobre a vida de Elias duas vezes mais. Duas vezes mais. E o que acontece, meus amados, meus queridos? Então. Se a mesma porção que estava sobre a vida de Elias e de Moisés, agora está sobre a vida de Josué também, para quebrar essa maldição, somente alguém que tinha a porção dobrada. Você vê que as, as histórias se encaixam. Então, quem vai quebrar essa maldição da cidade de Jericó? Quem vai quebrar essa maldição é o profeta Eliseu. Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia aí no livro, tá? De Segundas Reis, tá bom? De Segundas Reis, capítulo 2 e versículo 18. Livro de Segundas Reis, tá? Você pode ler do começo, se você assim preferido, a partir do versículo 12, tá? Mas eu vou ler aqui a partir do 18, tá? É, de Capítulo 2 de 2. Reis. De Segundas Reis 2, capítulo 2 e versículo 18 que diz assim. E então voltaram à cidade. E ele tinha ficado em Jericó. E disse-lhe: Eu não vou, eu não vou, disse que não fosseis. E os homens da cidade disseram a Eliseu: Eis que é uma boa habitação desta cidade, como o meu Senhor vê. Porém, as águas são más e terra. É estéreo. Então as águas da cidade de Jericó ficou mar, ficou é, estéreo, e a terra também por causa da maldição de Josué. Aí Josué vai dizendo no versículo 20: e disse-lhe: trazei uma salva nova, podendo pondo nela sal e lhe trouxeram. Ele pede uma bacia com sal, né? E trouxeram a ele a Eliseu. E então ele. E então saiu ele ao manancial das águas, deitou-se o sal nela e disse: Assim diz o Senhor, sararei as águas, e não haverá nela mais morte e nem esterilidade. Então Josué entra na cidade de Jericó, né? e agora ele vai, Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, quebrar essa maldição. Então, desde já, se porventura tiver alguma maldição lançada sobre a tua vida, oração ao contrário, espírito de inveja, tá? Seja de alguém da sua família, seja de alguém do seu serviço, do seu ministério, tá? Seja ele um pastor, um, um, um diácono, um presbítero, um pastor, um apóstolo. Um, um bispo ou um apóstolo, eu, como apóstolo hoje, estou quebrando essa maldição. Ok? E no final, deste, dessa reflexão dessa palavra, dessa ministração dessa palavra, eu estarei orando por você. Ok? E é interessante, tá? Porque ele fala: a partir de hoje não haverá né, mais morte nas águas e nem esterilidade. Também nas águas e na terra. Ele quebra aquela maldição, né? E faz até um ato profético usando aí é, o sal. Eu não me escandalizo quando algum profeta faz atos proféticos, né? Eu até gosto de atos proféticos, tá? Para que o nome do Senhor venha a ser glorificado. Deus me usa muito com ato profético. E veja que interessante, porque diz assim a palavra de Deus no versículo 22, no capítulo 2, né? De segunda vezes e ficaram, pois, aquelas águas até o dia de hoje, conforme a palavra de Eliseu tinha dito. Quer dizer, não teve mais morte nem estabilidade até os dias de hoje naquela água. E então, olha que interessante, tá? Ele tá quebrando a cidade de Jericó. Mas a cidade de Jericó era um lugar que, por, pela maldição que foi lançada pelo profeta Josué, era um, um lugar aonde, tá? As pessoas não respeitavam mais profetas por causa da maldição de Josué. O povo ali da cidade de Jericó pegou bronca de profetas. E olha o que vai acontecer. Por isso que eu falo, tem profeta que não sabe se defender. Eu sei e uso tudo aquilo a qual a Bíblia me dá liberdade para fazer, para me defender. Quando... <coughs> Perdão. Quando as pessoas não querem me respeitar, eu uso Bíblia, eu gosto Bíblia, eu cheiro Bíblia, eu como Bíblia, eu amo Bíblia, né? Por isso que minha vida vai para frente. E veja que interessante o que está escrito no versículo 23. E então subiu dali a cidade de Betel, e subindo ali pelo caminho, uns rapazes pequeno saíram da cidade e zombaram dele, dizendo. É calvo, sob calvo. Zombando de quem? Zombando de Eliseu. E olha só o que Eliseu faz com aquelas pessoas que estavam zombando de Eliseu. E virando para trás, viu e amaldiçoou em nome do Senhor. E virando para trás, viu, os amaldiçoou em nome do Senhor. E então. Duas ursas saíram do bosque e despedaçaram. Despedaçaram quarenta daqueles pequenos, e foi dali para o Monte Carmelo. E dali foi para Samaria. Então, a palavra do Senhor vai nos dizer: aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, que ali, ali. Né? Aqueles pequenos, alguns dizem anões, que zombaram de Eliseu foram mortos ali, porque ele também lançou uma maldição em nome do Senhor, né e eles foram mortos por zombar ali de Eliseu. E qual é a conclusão que eu tiro dessa palavra? Quem é você diante de um profeta? Você sabia que a Bíblia diz que você não pode se apresentar a um profeta de mão vazia? Você sabia? Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, né? Que todas as vezes que alguém se apresentava a um profeta, ele teria que apresentar algo, abençoar a vida do profeta. Eu vou te contar uma história que você conhece, é a história do profeta Samuel que não era só profeta foi sacerdote sumo sacerdote um homem que se preparou né para ser um homem que era e a Bíblia vai dizer que agora é Saul né ele perde é, alguma das suas jumentas é isso aí ele perde alguma das suas jumentas e ali foi é um plano de Deus para que Saul viesse a ser rei o primeiro rei de Israel. E interessante é que agora ele está por ali, pela cidade, e fica sabendo que tem um profeta ali que poderia ajudá-lo. E se você observar na história de Samuel, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, ele vai falar ao seu pai para pegar uma certa quantia em dinheiro e ir se apresentar ao profeta Samuel, aleluia, para que ele venha falar aonde estão aquelas jumentas, né? E ele ali, louvado seja o nome do Senhor, vai se apresentar a Samuel, mas não vai se apresentar de mãos vazias. Não vai se apresentar de mão vazia. Não vai se apresentar de mão vazia. Então, o que acontece? Né? Nós não devemos se apresentar aos nossos profetas de mão vazia, né? Todas as vezes que os profetas vão na minha igreja, assim, eu gosto de estar abençoando né? tirando uma parte aí da, dos dízimos, das ofertas, dos votos, e abençoando a vida do profeta, porque isso é bíblico. Outra coisa que me chama a atenção é quando, é, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, é, Deus manda Davi ir à casa de Jessé para ungir um dos seus filhos a rei, né? E até então, nós todos nós sabemos que esse filho será Davi. Davi é escolhido, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, para ser é, rei de Israel. Só que quando o profeta chega para falar com Jessé que tinha algo da parte de Deus para falar com ele, duas coisas me chamam a atenção. A primeira é que ele fala: olha, o Senhor vem em paz. E ele fala, vim, vim em paz. E por que que no texto está dizendo que se ele vem em paz? Porque é um profeta é levantado ou para abençoar ou para amaldiçoar, como eu já provei para você dentro da Bíblia. Então, meus amados, meus queridos, esse foi o primeir, a primeira coisa que me chamou a atenção. A segunda coisa que me chamou a atenção né, foi justamente o quê? Foi justamente... Aleluia, louvado seja o Senhor, que José convida, né, é, o profeta Samuel para um grande banquete na sua casa, né? E o profeta Samuel vai aceita esse convite. Como eu disse, é você não poderia se receber um profeta dentro é, da sua casa ou você se apresentar a um profeta de mãos vazias. Tanto é que o texto fala que quando ele vai ungir todo um vai Querer ungir um dos seus irmãos, os irmãos de Davi, né? E todos eles passam, ele fala: ninguém se assentará à mesa enquanto Davi não chegar ali. E que venha a ser assim também na sua vida. Quero finalizar aqui, antes de fazer oração, dizendo que ninguém vai se sentar é, na mesa enquanto você não chegar, meu amado e minha amada, né? E. Também o Salmo 23 fala que Deus preparará uma mesa perante os teus inimigos e eu tenho a certeza que Deus ele vai preparar uma mesa é, em em pró aí dos seus dos seus inimigos né perante os teus inimigos e eu tenho a certeza que você Aleluia vai ser honrado por Deus vamos orar Eterno Deus, soberano Pai. Obrigado por essa palavra, Senhor. Vai de encontro, meu Deus e meu Pai, meu Pai, e meu Deus, sobre a vida. Meu Deus e meu Pai, meu Pai amado, querido Eterno Deus, sobre a vida, Senhor, meu Deus e meu Pai, do teu filho e da tua filha agora. Senhor, se porventura alguém tiver lançado uma obra de feitiçaria, bruxaria, Senhor meu Deus e meu Pai, está repreendido agora pelo teu santo e poderoso nome, Elohim, Echadai, Jeová direi, Jeová, rapaz. Eu também te peço em nome do Senhor Jesus que o Senhor meu Deus e meu Pai amado venha quebrar toda a maldição lançada, Senhor, sobre a vida deste homem, dessa mulher, oração ao contrário. Pai, espírito de inveja, tudo aquilo que não provém de ti, Senhor, como apóstolo, eu oro agora. Quebrando essa maldição como profeta maior, eu quebro essa maldição sobre a vida deste homem e desta mulher, meu Deus e meu Pai, em nome... Do Senhor Jesus. Senhor, o Senhor fala na tua palavra que aquele que recebe profeta na condição de profeta, recebe galardão de profeta, Senhor. Então, desde já, nesta hora e neste lugar, ó Deus, eu profetizo sobre a vida, meu Deus e meu Pai, meu Pai e meu Deus, sobre a vida deste homem que recebe essa palavra e a vida dessa mulher, Pai, o galardão de profeta, Sobre a vida dele. E qual é o galardão de profeta? É aquele, ó Pai, que recebe o profeta, aquele que abençoa o profeta, aquele que cuida do profeta, meu Deus e meu Pai. O profeta tem toda a liberdade para profetizar sobre a vida dele, ó Deus, ó Pai, ó Espírito Santo, e o milagre acontecer, como foi com a viúva de Serepta, Senhor, que cuidou de Elias e não faltou nem azeite e pão porque o profeta profetizou. Como foi, Senhor, com a viúva? Meu Deus e meu Pai amado, de segunda reis: 4, que os credores tentaram, meu Deus e meu Pai, levar o teu filho, mas não conseguiram levar, porque tinha um profeta, Eliseu, Senhor, meu Deus e meu Pai, que profetizou, que ia ter azeite, meu Deus e meu Pai, para pagar as dívidas e viver do resto, Senhor, meu Deus e meu Pai. Mas, Pai amado, antes disso, seu marido, Obadias, ó Pai, fez uma dívida, Senhor, a qual tentaram pegar os seus filhos para cumprirem essa dívida, meu Deus e meu Pai? E que dívida, meu Deus, era essa? Era a dívida que ele dava aos profetas, perseguido, meu Deus e meu Pai, amado por Jezabel e Acabe, Senhor. Ele dava, escondia os profetas na caverna, meu Deus, e dava água e pão. Mas o Senhor não deixou, meu Pai, a família de Obadias envergonhado. Então, nessa hora, neste lugar, meu Deus e meu Pai, eu oro pela vida, meu Deus e meu Pai, e o Espírito Santo de Deus, de esses que cuidam dos seus profetas, daqueles que recebem os seus profetas, daqueles que obedecem os teus profetas, e o nome do Senhor é glorificado. Eu determino e profetizo um tempo diferenciado, Senhor meu Deus e meu Pai amado, sobre a vida dessa pessoa, meu Deus, que ouve essa pregação e essa oração agora, e todos aqueles, ó Pai, que falarem amém, receberá da tua parte, ó Deus, receberá do Senhor, ó Pai amado, o Pai querido, Pai Eterno, um presente do céu, para que o nome do Senhor venha a ser glorificado é o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome do, do Jesus meu Deus é forte o Brasil é isso aí, eu aqui de novo no canal da missionária Cleonice né? trazendo a você aí mais uma palavra de reflexão, ok? E hoje é uma palavra de reflexão mesmo. Quem é você diante dos profetas de Deus? Como você se comporta é, em meio a um profeta, um homem de Deus, né? Você sabia que um profeta ele tem poder? Para abençoar e poder para amaldiçoar também. É, é verdade. Meio difícil para mim trazer mensagens sem fundo musical. Eu não gosto de trazer a palavra sem fundo musical, né? Mas, todavia, né? Vamos é, obedecer aí. É, a plataforma do YouTube aí né se bem que no meu canal né o meu canal é o canal Renovo da Glória de Deus oficial né eu procuro usar os fundos musicais né porque eu sei que algum deles não tem direitos autorais mas enfim vamos tentar trazer uma palavra a você sem fundo musical bem difícil para mim muito difícil eu gostaria de começar é, esta palavra, esse ensino, em Salmos 105, versículo 15, ok? Lembrando a você que o Salmo não tem capítulo. E se porventura alguém perto de você mandar abrir a Bíblia em Salmos, no capítulo... Seja ele do primeiro ao seu último capítulo, não tem capítulo. Você tem toda a liberdade de repreendê-lo e dizer, irmão, Salmos não tem capítulos, tá? Capítulos são histórias narradas. O livro de Salmos são livros poéticos, são livros de canções. Então, aqui em Salmos 105, versículo, sim, versículo tem, versículo 15, diz assim: Não. Toquei nos meus ungidos e nem maltratei os meus profetas. Né? Palavra a qual vai se referir de uma canção. né? Para nós não tocarmos os ungidos do Senhor. E nem maltratar, maltratar os profetas do Senhor. Coisas difíceis nos dias... Chamado hoje, né? É interessante porque muitos pensam que o profeta só está aí para abençoar a vida das pessoas. Mas a verdade, na verdade, na palavra de Deus, é recheada, sim, recheada de profetas que se defenderam, é isso aí. Ou profetas que se iraram e acabaram. É amaldiçoando cidades pessoas lugares países e eu vou citar uma delas a mais conhecida se você abrir a sua Bíblia em Josué Capítulo 6 e Versículo 26 você vai ver a história de, da história de Jericó é isso aí a história de Jericó que agora foi amaldiçoada lembra das muralhas de Jericó né lembra que Josué para entrar lá teve que dar teve de dar sete voltas e depois de dar as sete, as sete voltas né ele teve de dar mais sete né uma por dia né e no último dia deu a última volta e mais sete voltas né então é... Foi uma cidade muito difícil de ser entrada, de ser conquistada pelo povo de Deus. Teve muitas dificuldades. E Josué acaba é, se irritando, ficando nervoso e acaba amaldiçoando. Sabemos, pois, então, que a Bíblia fala, no livro de Deuteronônimos, que nunca houve e nem se levantará um profeta como Moisés. Né? E sabemos que Josué, ele é sucessor, sucessor de Moisés, né? A porção que estava sobre a vida de Moisés, agora está sobre a vida de Josué. E isso é uma grande responsabilidade. E vejo o que ele faz em Josué, capítulo 6, e versículo 26, quando ele após ele invadir essa cidade, ele vai amaldiçoar essa cidade, pronunciando a seguinte palavra. Naquele tempo, Josué ...incurujou e diz, dizendo, maldito diante do Senhor, seja o homem que levantar e redificar esta cidade de Jericó, perdendo o seu filho primogênito, e fundará sobre o seu filho mais novo, lhe porará as portas. E assim era o Senhor com Josué, e corria a sua fama. Por toda a cidade. Então você observa que aqui, Josué, ele amaldiçoa a cidade. Né? Ele amaldiçoa a cidade. Então, você pode imaginar, será que isso aconteceu de fato de verdade? Será que isso é verdade? Será que ele fala que quem levantasse as portas daquela cidade, o seu filho primogênito, é, morreria? Né, seria uma maldição né, lançada sobre a vida daquele a qual, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, né, levantaria aqueles muros, aquela cidade, a cidade de Jericó, uma cidade amaldiçoada agora. E quando nós estudamos a Bíblia, entre a lei e os profetas, vai falar que um profeta menor não pode quebrar a maldição de um profeta maior. Eu vou explicar para você trazendo na linguagem dos dias de hoje. Se porventura você congrega numa igreja, se aleluia um presbítero, que é um profeta, que é um homem é, ali, né, sobre cargo eclesiástico, né, um, um presbítero, vamos, vamos começar de baixo para cima. Se um pres, de um diácono lançar uma maldição sobre alguém, só o presbítero, né, e daí por diante, né? até chegar apóstolo que quebra essa maldição se por acaso um presbítero lançar uma maldição somente pastor tá é bispo e apóstolo para quebrar essa maldição se um pastor lançar uma maldição somente bispo e apóstolo que quebra essa maldição e se porventura algum bispo lançar uma maldição somente um apóstolo para quebrar essa maldição então, é... e você poderia confirmar, apóstolo Fábio, o que o Senhor está dizendo? Maldição é, de profeta pega, muito simples, né? Josué amaldiçoou, né? Josué, ele amaldiçoou no capítulo 6 e no versículo de número 26, tá? Josué, ele amaldiçoou, amaldiçoou o povo, amaldiçoou o povo. Tá? No capítulo 6 e no versículo 26 aí do livro de Josué. Agora, 500 anos depois, 500 anos depois, você vai abrir a sua Bíblia em 1 Reis, capítulo 16, e versículo 34. Tá bom? Você abra a sua Bíblia em 1 Reis, capítulo 16, e versículo 34, 500 anos depois. Alguém vai edificar? Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Esta cidade. Olha só o que acontece, tá bom? O que acontece é com este homem a qual edifica. Aqui em Primeiras Leis, 16, versículo 34. O que acontece com este homem que edifica a cidade de Jericó? 34, 16, tá? é versículo 34, capítulo 16, de primeiras vezes diz assim: Em seus dias de Hiel, Bitete edificou a Jericó, morrendo Abirão, seu filho primogênito. Fundou e morreu segundo o seu último filho, pois as portas conforme a palavra do Senhor que falara pelo ministério de Josué, filho de Num. Então morre, né, o filho de Iel, né, o Betelita, que edificou a Jericó. A saber, o seu filho primogênito, Abirão. E ele morre, né, e ele morre aí, louvado seja o nome do Senhor, né, por essa maldição lançada é pela vida aí pela boca do profeta Josué, né? Como eu disse, não houve nem houverá aí um profeta como como Moisés. E aí, meu irmão, para quebrar essa maldição, né? Para quebrar essa maldição, quem foi levantado, né? É, nós sabemos, né? Nós sabemos que Moisés, né, e Elias praticamente é, estão na mesma virtude, né, na mesma virtude. Tanto é que lá nos montes, né, da Transfiguração, lá no Monte da Transfiguração, é, quem quem vai aparecer a Jesus são Moisés e Elias. Né? E há uma história, segundo os historiadores, muito interessante. Elias, quando entrou na caverna, ele recebeu essa porção de Moisés. Né? Quando ele entra na caverna, ele entra na caverna a qual Deus preparou para Moisés quando ele foi fazer, é, foi escrever os dez mandamentos. E é a mesma caverna que Elias ficou ali, que Deus pediu para que ele viesse sair da caverna. Então, né sabemos que o sucessor. De Elias é Eliseu. E Eliseu recebeu porção dobrada. Você conhece a história? Eu acredito que falo para alguém que conhece a história. Né? Ele nunca pediu nada por andar com Elias. E quando chega, e quando chega a hora, quando chega a hora aí de ele ser levado por Deus, quando chega a hora dele ser levado por Deus, ele pede que quer receber sobre a sua vida a porção que está sobre a vida de Elias duas vezes mais. Duas vezes mais. E o que acontece, meus amados, meus queridos? Então, se a mesma porção que estava sobre a vida de Elias e de Moisés, agora está sobre a vida de Josué também, para quebrar essa maldição, somente alguém que tinha a porção dobrada. Você vê que as, as histórias se encaixam. Então, quem vai quebrar essa maldição da cidade de Jericó? Quem vai quebrar essa maldição é o profeta Eliseu. Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia aí no livro, tá? De Segundas Reis, tá bom? De Segundas Reis, capítulo 2 e versículo 18. Livro de Segundas Reis, tá? Você pode ler do começo, se você assim preferir, a partir do versículo 12, tá? Mas eu vou ler aqui a partir do 18, tá? É, de Capítulo 2 de 2. Reis. De Segundas Reis 2, capítulo 2 e versículo 18, que diz assim. E então voltaram à cidade. E ele tinha ficado em Jericó. E disse-lhe: Eu não vou, eu não vou. Disse que não fosseis. E os homens da cidade disseram a Eliseu: Eis que é uma boa habitação desta cidade, como o meu Senhor vê. Porém, as águas são más e terra. É estéreo. Então, as águas da cidade de Jericó ficou mar, ficou é, estéreo. E a terra também, por causa da maldição de Josué. Aí, Josué vai dizer no versículo 20: e disse-lhe: trazei uma salva nova, podendo pondo nela sal, e lhe trouxeram. Ele pede uma bacia com sal, né? E trouxeram a ele a Eliseu. E então, ele e então saiu ele ao manancial das águas, deitou-se o sal nela e disse, assim Jesus o Senhor, sararei as águas e não haverá nela mais morte e nem esterilidade. Então Josué entra na cidade de Jericó... Né? E agora ele vai, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, quebrar essa maldição. Então, desde já, se porventura tiver alguma maldição lançada sobre a tua vida, oração ao contrário, espírito de inveja, tá? seja de alguém da sua família, seja de alguém do seu serviço, do seu ministério, tá? seja ele um pastor, um, um, um diácono, um presbítero, um pastor, um apóstolo. Um, um bispo ou um apóstolo, eu, como um apóstolo hoje, estou quebrando essa maldição. Ok? E no final deste, dessa reflexão dessa palavra, dessa ministração dessa palavra, eu estarei orando por você. Ok? E é interessante, tá? Porque ele fala: a partir de hoje não haverá né, mais morte nas águas e nem esterilidade. Também nas águas e na terra. Ele quebra aquela maldição, né? E faz até um ato profético usando aí é, o sal. Eu não me escandalizo quando algum profeta faz atos proféticos, né? Eu até gosto de atos proféticos, tá? Para que o nome do Senhor venha a ser glorificado. Deus me usa muito com ato profético. E veja que interessante, porque diz assim a palavra de Deus no versículo 22, no capítulo 2, né? De segunda vez, e ficaram, pois, aquelas águas até o dia de hoje, conforme a palavra de Eliseu tinha dito. Quer dizer, não teve mais morte nem estabilidade até os dias de hoje naquela água. E então, olha que interessante, tá? Ele tá quebrando a cidade de Jericó. Mas a cidade de Jericó era um lugar que, por, pela maldição que foi lançada pelo profeta Josué, era um lugar aonde, tá? As pessoas não respeitavam mais profetas por causa da maldição de Josué. O povo ali da cidade de Jericó pegou bronca de profetas. E olha o que vai acontecer. Por isso que eu falo, tem profeta que não sabe se defender. Eu sei e uso tudo aquilo a qual a Bíblia me dá liberdade para fazer, para me defender. Quando... Perdão, quando as pessoas não querem me respeitar. Eu uso Bíblia, eu gosto Bíblia, eu cheiro Bíblia, eu como Bíblia, eu amo Bíblia, né? Por isso que minha vida vai para frente. E veja que interessante o que está escrito no versículo 23. E então subiu dali a cidade de Betel, e subindo ali pelo caminho, uns rapazes pequeno saíram da cidade e zombaram dele, dizendo é calvo, sob calvo. Zombando de quem? Zombando de Eliseu. E olha só o que Eliseu faz com aquelas pessoas que estavam zombando de Eliseu. E virando para trás, viu e amaldiçoou em nome do Senhor. E virando para trás, viu, os amaldiçoou em nome do Senhor. E então. Duas ursas saíram do bosque e despedaçaram, despedaçaram quarenta e dois.